sobra. Mas, hein? Oi, oi, amiguinho. O que tá fazendo aí? Vocês deram sorte. É. Quase matamos vocês. Certo, e assassinou. Foi o que ele disse. Você tá sendo infantil com ele. Não. Por mim, eu apago todos vocês. Menos o falastrão. Meio vivo, de preferência. Então vocês falharam na missão, miseravelmente. Peter Quill, esses caçadores incompetentes dizem ser contratados por Lady Hellbender para nos matar. Pera aí, pô. Incompetente não. Agora a gente faz... parte de uma liga? Não, não. Não, não. Não é liga. É legião. E faz diferença alguma? Sei lá. Tanto faz. Mas a gente não é incompetente. Uma pá de mortes confirmadas pra cá de Alpha Centauri. E um montão de não confirmadas também. Seus idiotas. Vocês confessaram ter cometido crimes. Sob custódia. Eu preciso muito fazer xixi. Não tô vendo ninguém por aqui. A gente não vai ficar preso por muito tempo. Não mesmo. Ah, finalmente você dá as caras. Teria sido muito melhor se você não tivesse me abandonado. Eu não te abandonei. A gente tava se divertindo, então de repente... Peraí, você me usou como isca? Parece que o seu plano funcionou. Bem até demais, já que somos prisioneiros. Todos somos prisioneiros de nós mesmos, Peter. Aí, tem alguma coisa errada. Eu sou inocente. Cosmo, você tá me ouvindo? Cosmo! É, tira suas patas dele. Ah, essa peste acabou de me arranhar. Ah, eu vou fazer muito pior, eu vou te trucidar. Oi, gente. Não esperava encontrar vocês aqui. Cala a boca, Zé Ruela. Valer Maca? É, e comedor de bodega também. Cala a boca e entra aí. Fala sério, cara. Qual é o seu problema? Você. Por isso tamo fora. Eu sou o Groot. Tá fora mesmo. Agora para de falar com ele. Rock, parceiro, deixa disso. A gente tava caminhando bem. Você e o Groot não são caçadores de recompensa quaisquer. Scott. O que você disse? Eu disse... Não se diz Humph. A gente só faz o barulho. Ah, então agora eu não me expresso do jeito certo, é? Quer saber? Você é um baita de um... Rock, cara, uf. A gente devia ter de Alf. O Alf que estamos. Nem vem. Uf, uf, uf. Quê? Você tá alfando com a minha... Do que? Onde a gente tá? Você continua... Invadimos o... Nova nave. Ok, isso não passa de um grande mal-entendido. Certo? Guardião da Galáxia estava em Ruja Nova? Isso, fomos procurar a Centurinha Corel e pagar nossa multa. Por quê? Vou entrando pra uma seita. Frateco Igers. Uara. Pera. Pele dourada. Será? Galáxia. Não é tanto fácil. Ainda tem valor. Minha. Nave de Guardião não vale em lugar nenhum. Então, pra onde a gente vai mesmo? Para o primeiro... Foi aqui que vocês invadiram? Invadir implica algum esforço. Peraí. Esse é o... Córtex contínuo? Melhor caminho é ter nave de novo. Mais rápido. Você achou a Corel? Cadê ela? Nave de novo no sistema Elytra, orbitando o planeta. Contraxia? Cosmo, não surpreso que Guaxinim irritante gosta de planeta de lixo. Os banheiros de lá fornecem informações importantes. Planeta inteiro transmite mesmo sinal de Rocha Nova. Cosmo não entende propósito nem intenção. Ah, os bares, as casas de aposta, os hotéis... Talvez não seja tão ruim quanto eu pensava. Cosmo, obrigado a concordar com a assassina. Tava se divertindo muito quando... Fica quieto. Contraxia também tem um bom museu. Quantas pessoas conhecem esse lugar?
Gente demais. Não é transmitido para toda a galáxia, mas tem cientista de todo tipo. Se o Thanos soubesse desse lugar... Ah, Rei Titã-Morto não preocupa a causa. Que surpresa o roedor conseguir se infiltrar no sistema de segurança. O que é isso? Parece outro elevador. Ah, eles dão um jeito. Guardião da Galáxia, por favor, chegar pra trás. Oh. Que bruxaria magnífica é esta? Não é? Parece até que nunca viram uma mãozona transdimensional na vida. Por favor, subir em palco. E se as coisas derem errado, como podemos voltar? Com um passaporte. Comunica com o Cosmo e, se emergência, Cosmo traz Guardião de Galáxias de volta. Eu sou pronto. Antes você tinha o Capitão Coragem aí. Pronto. Vão investigar a nave nova. Usem passaporte para relatar descobertas. Você vai falar com a mente global? Vê se cuida da nossa multa, viu? Cosmo, tenta. Boa sorte, Guardião de Galáxias. Cadê o cinto de segurança? É melhor não vomitar agora. Mas que... Bruxaria. Eu ia dizer estonteante. Vai se acostumar. Estamos no espaço? Em algum lugar entre o espaço, entre as dimensões, entre o tempo, até mesmo entre as realidades. Como assim? Entre? Em tese, essa coisa nos leva a qualquer lugar, a qualquer momento. Até lugares que não existem, porém existem. A vista é espetacular. Vingadores! Avante! Vingadores? Que nome tosco! Esse barulho é normal? Esse? Você ainda não viu nada. Ai, que Pat Benatar e John Jett nos protejam. Que deuses são esses que você invoca? Deusas. Drax? Não estou ouvindo. É um mau agouro que claramente evoca nossas mortes iminentes. Pode se esconder, mas nós vamos. É uma realidade paralela. Reconheço esse som. Realidade paralela, não sabe. Peraí, isso é a Terra? Peter! Mãe? Vem, Peter, a Jenny já chegou. Pode entrar, Jane. O Peter já vem. Sério? A Jenny? Ok, próxima parada, Esperança de Hala. Tomara. Aguenta aí, Groot. Lá vamos nós. Vamos lá! Não pode! Tudo bem, gente? O que você acha? Sim. Aguenta aí, pessoal. Vou tentar restaurar a gravidade. Vamos ficar assim pra sempre. Maravilha. Rock, amigão, o que devo fazer aqui? Draco, diz pro senhor do Flak que as naves usam conduítes externos pra gerar pseudogravidade em câmaras hiperbáricas. Deve ser justo o que queremos. Achei um tipo de bateria. Parece intacta. Pode ser útil. Alguém manda o senhor da burrice guardar isso. Guarde isso, Peter Quill. Certo! Tem um fio. Não importa! Não eu! Ok! Primeiro! Em qualquer um! Vamos ver no que vai dar! Bosta! Que parte, meu! Pessoal! Se segura mesmo! A gravidade não foi restaurada. Você só tinha uma tarefa. O que mais será que as armas do Peter fazem? Se ele me deixasse ver, eu podia te contar. Impressionante, Peter. Eu não sabia que você podia fazer isso. Nem eu.
Essas armas estão cada vez mais formidáveis. É a segunda vez que elas se transformaram assim. Terceira. Se essa foi a terceira, quando foi a primeira? No dia em que eu fui levado. Devemos chamar o Cobra? Contar o que fizemos até agora? Eu sou Groot. Como assim uma senha? Eu sou Groot. Tá bom, o Groot não chama o vira-lata enquanto não escolhermos uma senha. Pode ser útil se formos emboscados pelo que quer que esteja na nave. Que tal Quill, imbecil? Não é sutil o bastante. Deve ser algo dito em conversas cotidianas. Em qualquer missão, o Quill sempre age como um idiota. Ele é um imbecil completo. Relatório infinito. Alguma coisa fez a tropa nova abandonar a nave. Vai ver, todo mundo pulou fora. Nem todo mundo desiste quando as coisas começam a ir mal. Isso foi uma indireta? Não, isso foi uma crítica. Tão chateados? E como acham que eu me sinto? Isso vai servir. Por que isso sempre acontece? Opa, todo mundo sentiu isso, né? Aham. Aconteceu a mesma coisa quando tentei restaurar a gravidade. Não é culpa dele, né? Não, Groot! Flark, é igualzinho ao que aconteceu na rocha. De fato, houve uma tentativa de assumir uma posição defensiva. É estreito o bastante para isso. Todas essas marcas de tiro são de fuzis padrão da Nova. Relatório canino. Os beligerantes usam armas similares. Então o que significa? Significa mais conflito interno na tropa Nova. Sabia que isso seria útil. Onde arranjou uma chave de acesso da Nova? A Nick me deu, para manter isso longe da mãe dela. A gente podia vender isso, deve valer milhares de unidades. Sabem o que a tropa nova faz com gente que rouba dela? Eu sou Groot. O que espera encontrar aqui, Peter Quill? A Nick tinha várias passagens secretas na nave. Pode ter deixado alguma mensagem, ou sei lá. Você gosta dessa menina? Acho. Assim, temos muito em comum. Ela meio que me fez lembrar de mim mesmo, entende? Eu não entendo. Não importa. Eu só quero me certificar de que ela e a mãe dela estão bem. Agora vamos explorar túneis de manutenção? Mal não vai fazer, né? Melhor prevenir do que deixar algo passar. É só que o lugar não parece muito seguro. Mentira. A ficha criminal do Drax? Ele tem que ver isso. Ah, não. Por favor, não. Conheci essa pessoa da manutenção, Peter Quill? Não. Parece aliviado. E tô. Mas que Flark estão fazendo? Nada além de energia de emergência. Relatório canino. Falta de energia em várias seções da nave. O que a gente está deixando passar? Vamos rever tudo. Fomos presos pela sua namorada. Bem como o sacerdote, o grande unificador Raker. E depois a nave teria explodido. Talvez tenha sido aí que começou.
Quem dera eu conhecesse melhor essa banheira. Aí podia descobrir onde isso começou. Sabe onde estamos, Gamora? Na verdade, não. A Nova nunca parava de me... vigiar. Tinha um bom motivo para não confiar em você. De novo isso? Só afirmo que a atitude da Nova em não confiar era justificada. Naquela época, desde então... Não é de surpreender que a gente tivesse no escuro. Olha que coisinha mais sensual! Para de flertar, Rock. Isso devia estar de cabeça para baixo? Só se você quisesse canalizar toda a energia da nave pro teto. Para mim não faz sentido nenhum. Deve ter uma razão. E uma razão ruim. Tenta o console. Podemos usar isso para virar o núcleo de volta, ou revirar, ou então desvirar? Rock. O console está bloqueado porque os suportes estão recolhidos. Se a gente conseguir tirar eles dos painéis laterais, vai dar para virar o núcleo. Está na hora. Ai, lá vem. E a máscara de Peter Quill nos guiar com sua magia misteriosa. Não tem nada de misterioso nela. Eu programei essa porcaria. Deve ter mais máquinas aqui. Gamora, pode me dar uma mãozinha aqui? Claro, é. Aí sim, deu certo! Olha, essas armas seriam melhores como ferramentas de engenharia do que armamento. Valeu a tentativa. Vamos liberar o outro. Beleza, Gamora. Agora vamos liberar o segundo. Tá bom. Thank you.
Pessoal, temos visitantes. São mais loucos infectados. Cara, eu já esperava encontrar soldados da Nova, mas não assim. Agora só vai descer. A justiça dela não se levante. Eu creio. Justiça dela não brilha. Troca de armadura da tropa nova. Tenho que afiar as lâminas. Com a lâmina seca, você só precisa confiar mais forte. Salvei a sua fé, Justiça Dela. Não vou entrar na luz dessa vez, amiguinha. A matriarca está comigo. Cuidado! Nosso grande líder pereceu. Cara, eu já esperava encontrar soldados da Nova, mas não assim. Agora sabemos quem inverteu o rosto. Não se levante! A cara da Nova pode aumentar meu rosto. Não são soldados da Nova! Não podem nos responsabilizar! Cabeça giratória! Sentam-se! Serão destruídos! Da Nova Avante, melhores do que os originais. Eles não lutam com honra nem segundo as regras. Eles vieram defender o mundo. Forte! Não estamos dando trabalho. Eles não são policiais. São mais loucos infectados. Cara, eu já esperava encontrar soldados da Nova, mas não assim. Agora sabemos quem inverteu o núcleo. Mas por quê? Cuidado! Eles querem reverter o núcleo. Não vamos deixar eles virarem um louco de novo. Começando a achar que fizeram agentes de trono. Os homens do relatório pra mim. Habitantes locais hostis. São mais loucos infectados. Cara, eu já esperava encontrar soldados da Nova, mas não assim. Agora sabemos quem inverteu o núcleo. Mas por quê? Cuidado! São mais loucos infectados. Cara, eu já esperava encontrar soldados da Nova, mas não assim. Agora sabemos quem é o núcleo. Mas por quê? Tomara que a gente não lute com...
mutantes. Aham, são mais loucos infectados. Cara, eu já esperava encontrar soldados da Nova, mas não assim. Agora sabemos quem infectou. Mas por quê? Soldados da Nova, mas não assim. Agora sabemos quem inverteu o núcleo. Mas por quê? Você não entregará a força nova outra vez, traidor! Pode ser heróis de guerra, hein? Soldados! Considere isso uma derrota! Isso vai entrar na nossa vida criminal? Eu não estou muito preocupado com as indicações legais e não morrer! Me irrita bater as lâminas nessas armaduras. Tenta acertar as articulações, de preferência do pescoço. Vocês perceberam que os estrondos pararam depois que nós afastamos o reator do ponto? Temos que chegar lá e descobrir o motivo. Para o relatório, Cânico. Rock, o que o console está dizendo? Que você deveria vir fazer as honras. Tá. Surpresa! Essa coisa é um elevador. Vamos usar para ir até lá em cima. Acho que nem os tiras, nem os mecânicos da Nova têm trajes espaciais legais. Naturalmente. Ninguém respeita os engenheiros hoje em... Se quer eficiência, tem que dar aos seus especialistas. Opa! Grampo de trava! Estão detendo a gente! Mais loucos se aproximam! Os malditos se desreviraram! De novo! A gente só vai ter que se desrevirar! Depois de um sabaco! Flutuante das minas está começando a irritar! Concordo! O soldado que arma merece um cristal interessante! Destruir! Era uma recalcitrada no equipamento, hein? Só covardes que escondem atrás de barra! Virou picadinho! Ai, eu não tenho sossego! Peter, vai ajudar ele! Não aos explosivos do grandão! Prende eles! Pulveriza eles! Seu fim chegou! Tomara que a gente não lute com nenhum deles na guerra! É a gente ou eles que não vai ser a gente! Flash, vai!
Bom trabalho, gente! Acho que não precisamos nos preocupar com essas minas. Quem começa o tiroteio perto do núcleo de um reator? Parece que faz tempo que não corto alguém com umas palavras. Quando não é um escudo, são minas. Estou de saco cheio. O grandão tem mina! Qual é o termo? Menos letal? Aposto que só igual. Beleza. Vamos tirar aqueles grampos para podermos continuar. Eu vou arrancá-los dos soquetes. Não vai dar certo, Maromba. Mas agora a gente tem uma sala de controle para poder brincar. Acho que consigo remover os grampos daqui. Ótimo! Não seremos impedidos por grampos. Ai, esses vagabundos! Bagunçaram os circuitos elétricos. Eu não consigo liberar. Estou cansado desses grampos. Vamos ter que reconectar os circuitos um por um para reiniciar a rede elétrica. Aqui, eu abro a porta para você. Acho que consegue ver a rede usando o seu visor. Talvez a assassina da Nova tenha experiência em redirecionar as máquinas. Drax, preciso de uma abertura para chegar à rede. Pois uma abertura você terá. Eu queria saber por que o Cosmo não usou o próprio pessoal para fazer isso. É simples, ele precisava de profissionais. Isso, só tá capaz de derrotar os capangas invencíveis da Lady Hellbender, sem erguer a pata, precisa da gente. Beleza, visor colocado. E aí? Isso deve ser uma das conexões. Só preciso redirecionar. E aí, tem alguma chance do Quill voltar com a dama da polícia? Ela não é uma dama. A questão é que ela não se rebaixaria a isso. Aí, era isso mesmo que eu queria. Não fracassaremos nesta missão. Olha, legal o seu entusiasmo, mas a gente geralmente fracassa em missões. Não nesta. O nosso trabalho aqui é importante. Groot, acho que tive uma ideia. Usa as suas raízes para erguer aquela plataforma comigo. Tipo um Turbo Raizator do Groot. Isso, Groot. Ele sempre ajuda. Isso fez alguma coisa? Entendi agora. Você redirecionou metade. Agora passa para o seguinte. Beleza. Tô pegando o jeito. Acho que logo vou poder roubar seu cargo. Quer trocar? Eu não me incomodo de sentar na cadeira do capitão. Você toda hora senta na cadeira do capitão. Vou fingir que não ouvi. Gamora, acha que consegue levantar esse painel comigo? Groot, preciso de ajuda, amigão. Turbo Raizator, por favor. Eu sou Groot. Esse lugar tá ótimo. Eu sou Groot. Como alerta, eu tenho uma manchete para pegar os botões errados e conectar um fio que não devia. O pequeno peludo está insinuando que você é azarado. Engraçado que é sempre o pequeno peludo que tá me guiando. Peter Quill está insinuando que você, Dorinha, pode ser a causa de nossos problemas. Aí, Quill. O musculoso tá enchendo o saco com a ladainha dele. Certo! Aposto que consigo redirecionar a energia pra sair daqui. Boa, vamos lá. O que isso abriu? Algum pontão
palpite sobre o que eles estão fazendo com tanta energia? Devem estar recarregando os dispositivos pessoais. O quê? Tablets eletrônicos e dispositivos de comunicação variados. E você acha que eles precisariam de energia do núcleo da nave para isso? Não sou especialista em tecnologia da nuvem. Viaja através de dimensões sem fazer uma quarentena e uma desestabilização do outro lado. Devemos nos preocupar? Porta aberta e a energia está sendo transmitida. Está quase se transformando num engenheiro júnior. Valeu? Eu. Além de encher o saco de todo mundo. É uma nave que mantém a paz. Capaz de violência extrema. Essa é a ideia. A nave... Os grampos foram liberados. Legal, agora volta pra cá antes que a gente te largue aí. Beleza, vamos ver até onde vocês chegam sem ser o manda-chuva. Sabendo que os soldados infectados da nova estão aqui, concluímos que o que quer que esteja rolando lá em cima é grave, né? Ficaram furiosos quando removemos a fonte de energia deles. Deve ser importante. Ansioso para aniquilar isso. Seja o que for. Beleza? Esse é o nosso andar. As portas estão trancadas. Drax, acerta o painel onde todos os fios se conectam. Abra espaço. Venha para a costa. Vamos nos encontrar, dar umas boas risadas. O que é isso? É, nada não. Não, aquilo. Devem ter virado o núcleo de novo. Estão religando alguma coisa. Oba. Muito bom, Quill. Cara, sei que você tá chateado. Me desculpa. Tá desculpado. Sério? Só isso? Caso não tenha percebido, tem coisas mais importantes rolando do que os pedidos de desculpas do Quill. Ah! Ai, não acredito. O que esses gabus estão fazendo com o Contrax? Que negócio é esse, Loki? Sei lá, parece que tá extraindo alguma coisa. Será que tem a ver com aqueles cubos? Não sei, preciso ver mais de perto. Peter Quill, já estivemos neste lugar. Parece que estamos tocando alguma coisa. Precisamos chegar mais perto, Morgan Gigante! Pode nos ajudar? Sua experiência em contra-tempo de onde será indispensável aqui, Pedro. Se preparem! Não se levantem! Eu esperava que eles fossem mais coordenados. A gente também não é exemplo de coordenação. Não dá pra pensar, eles são casos de...
usando tantas fantasias de vingança agora? Rock, não é pra você se divertir tanto! Dá pra alguém te dizer o que tá rolando com o... Sua experiência contra Centurion será indispensável aqui, mulher. Se separem! Nós não saímos! Por que vocês não vão perturbar algum planeta sem graça? Não é possível dialogar com ele! Ele parece uma mosca! Não consigo matar! Eu sempre quis saber como nos sairíamos do mundo do Centurion. Valeu, Capitão! Joga na direção dele, traga! Eles não lutam organizadamente. É simples! Mas que nem eu! Estão vendo a cadete bom? Sua experiência contra Centurion será indispensável aqui, Pedro. Se separem! Vamos, ela brilha! Você consegue! De surpresa, é mais legal! Todo inimigo tem um ponto fraco. A maioria deles não é muito boa de tomar tiro. Esse aqui! Esse aqui! Eu tenho que acertar! Acaba com eles agora! Tá congelando aí? Tomara que sejam desconectados da mente global! Podem ir pra cima e morrer nas minhas lâminas! Rock! Cai matando! Vamos derrotar eles, Rock! Não perca de tempo tentar conversar, filho! Sua experiência contra Centurion será indispensável aqui, Pierre. Se separem! Força na fé! Esta será uma batalha à nossa altura! Centurion tem muitas cartas na manga! Destrua ele, Rocky! Faz teu lance, Gamora! Desvia dessa! Vamos precisar de uma estratégia para derrotar eles! Vou atrair os filhos! Tá rápido demais! Também preciso que esse renegado seja derrubado! Deixa um vivo! A gente tem que saber qual é a dessa energia! Acho que não vai! Parte pra cima, grandão! Tomara que eles não consigam alertar os outros! É, a última coisa que precisamos é de mais deles atirando! Estou pronto para destruir! E agora, Peter? Quer ver uns fogos de artifício? Estou tentando atirar aqui. Para de graça! Quando fizer ruelas, vão pagar pelo que estão fazendo com você.
você... Manda ver, Drax! Sua experiência contra Centuriones será indispensável aqui, Priest. Separem! Cortando direto ao ponto. Atirem nos discos de energia no peito deles. Estou esperando a minha chance. Agora, agora! Tô vendo! Já sei que vão gostar. Aí sim! Toma essa, seu filho de uma nova! Eu esperava que eles fossem mais coordenados. Dividir e contra-atacar. Eu preciso saber o que tem nessas baterias. Melhor acabar com eles logo. Eles têm que ser vulneráveis a certas táticas. Avisa pra gente quando descobrir qual é. É minha hora de chegar. Mirem no tronco. Diz pra eles que mais deles na parede. E no chão também. Drax, droga, toma aqui a vista. Peguei um dos policiais espaciais chutados! Só assim eles aprendem! A gente só tá procurando a Corel! Sabe onde ela tá? Não é o momento apropriado para conversar! O voador fica se esquivando de mim! Tava só esperando você pedir! Ah! A entidade voadora está no chão! Batia eles, Gamora! Vamos lá! Precisão é fundamental, pessoal! A estratégia é atacar e pronto! Eu tenho que saber como nós sairíamos! Atira mais e conversa mesmo! Peter, a gente vai ter que segurar ele! Também preciso que esse renegado seja derrubado! Esmaga eles, amigão! Drax, esmaga! Frente-me! Deixa um vivo, a gente tem que saber qual é a dessa energia! Vai! Melhor acabar com eles logo! Gostei desses troços! Acaba não com eles! Vou querer te ajudar! Atirem nos discos de energia no peito deles! Tem alguma utilidade além de irritar eles? Não creio! Vamos derrotar eles, Loki! Pelo que a gente sabe, Loki seria! Drax! Humilha eles! Eu sou Groot! Vai que é tua, Gamora! Deixa comigo! Tomara que sejam desconectados da mente global! O sistema deles deu tilt! Vai parar, Loki!
Morra! Já estou ansioso! Nem vai doer! Mentira! Muito bem! Ele não voará mais! Vamos precisar de uma estratégia para derrotar ele! Eles eram todos! Parece que essa nave pode ter sido o ponto inicial disso que está acontecendo. Temos que achar a Corel. Ela vai ter respostas. Alguma ideia de onde ela está? Vamos procurar na sala dela. Até já sei como podemos chegar lá. Sabe onde tem uma saída do hangar? Sei. A mesma que eu e a Nick usamos da última vez que viemos aqui. A gente nunca esclareceu por que você pulou atrás dela, Peter. Porque era a coisa certa a se fazer. Vamos logo, podem chegar. Rocky, você pode ver onde dá aquele duto? Qualquer coisa pra sair daqui. É melhor nos prepararmos, caso a besta tente destruir o maquinário. Rocky, já fiz a minha parte. Valeu. Drax, preciso que você arraste isso aqui. Presumo que você tem um plano. Já entendi seu raciocínio. Podemos pegar uma bateria com os dados. Exato. Era o que eu planejava. Precisamos sair daqui. Como eu pensei. Impressionante, Peter Quill. Só espero que isso não cause uma explosão. Vamos sair daqui, por via das dúvidas. Beleza, vamos lá. O túnel é logo em frente. Demos sorte de ninguém aparecer. O unificador detectou uma invasão. Espalhem-se. Eles serão detidos pela vontade dela. Rápido! São muitos deles! Pro buraco! Pulem! Ainda não sei por que pulou atrás da garota naquele dia. Top 10 burrices que já te vi fazer. Você precisava ver ele todo preocupado. Aí, o senhor das besteiras era o nosso trunfo com a capitã. Tava preocupado dele morrer e a gente ficar preso mais tempo. Foi adorável. Odeio vocês! Relatório canino. O tremor persiste. Pobre Contraxer. Ok, Groot. Acho que eu sei o caminho. Só precisamos chegar aos túneis daquele outro lado ali. Eu sou Groot. Quase certeza que é isso. Quase certeza? Tava tudo em chamas da última vez. Isso é fácil de resolver. Não, Rocky! Não! Aquilo não é um pedaço da nave do Uniflarcador? Unificador. Dane-se! Quando a gente foi preso, alguém mencionou que o Raker foi detido pelo mesmo crime. Não exatamente o mesmo. Ele foi pego sucateando na zona de quarentena. O que tem de diferente? Não estávamos sucateando a mesma coisa. Essa distinção pode ser importante. Quem disse que ele está envolvido nisso? Ainda não vimos nenhum sacerdote por aqui. Não sabia que você e a menina tinham caído tanto, Peter Quill. Eu não caí. Eu pulei, heroicamente. Mais uma vez, Groot. Vamos achar a Corel e a Nick. Sobreviveu ao pior da guerra. E a um relacionamento com o Peter. Ainda aposto que elas não sobreviveram a isso. Tá apostando na possibilidade de uma mãe e filha estarem mortas? E se só uma estiver morta? Não acha um pouco inadequado, considerando o histórico do Peter? Tome cuidado aí embaixo, Peter Quill. Pois é. Tá bem mais faiscante que da última vez. Vai servir. O que me diz, Gamora? Agora que o chão não pode nos matar. Agora, sem problema. Bom, nenhum sinal da Nick ou da Corel. Enfim, acho que é uma boa notícia.
sair daqui. O plano é chamar o Cosmo quando tivermos as respostas necessárias. Não me parece muito seguro aqui, Peter Quill. Melhor isso do que levar um tiro. Vale por você. Você preferia levar um tiro? Dá mais satisfação atirar em quem eu não gosto do que procurar alguém para quem eu não ligo. Nosso líder parece ligar, então também devemos fingir que ligamos. Eu? Claro que liga. Cuidado, Peter Quill. Tá bom, não me lembro desse gás verde aqui da última vez. Você quis dizer gás verde letal. A nave toda virou uma armadilha letal. Deve ter um jeito de desromper esses canos. É melhor que tenha, porque eu não vou passar por isso nem a pau. E se você usar sua arma mágica de gelo, Peter Quill? A não ser que goste de contemplar o fedor intoxicante da morte. Pronto! Fresquinho! Ah, mais gás letal. Será que a Nick e a Corel estão usando gás para se protegerem? Ou ouçam só essa ideia. Talvez estejam mortas. Quer saber, Gars? Você está sendo um verdadeiro babaca. Bem mais do que o normal. A tensão está palpável. Ah, vocês dois podem parar com isso, por favor. Concordo. Resolvam seus problemas ou lutem até a morte. Oh, não sou eu que fico sabotando essa equipe. Foi você que saiu. Por frustração com a falta de habilidades de liderança do Quill. Tá vendo? Agora mesmo ele não admite nada. Na cultura catatiana, o silêncio é a maior demonstração de remorso. É, e o Peter nunca ficou tanto tempo calado. Ele tá claramente pedindo desculpa. Tem certeza de que é por aqui? Só abre bem os olhos. Sabe, Peter, se a Nick e a Corel estiverem mesmo... Elas não estão. Só tô dizendo que temos que estar preparados. Elas não estão. Pela voz do caído, o tremor do perfil. Pobre contrato. Achou um tópico? Ou para o relatório canino? Não, nada digno do relatório canino. E nenhum sinal da Nick ou da Corel ainda. Diante do mistério da morte, os catatianos são ensinados a se concentrar no que é tangível. Lembrar disso. Aqui! É por aqui, sem dúvida. O esconderijo secreto da Nick é por aqui. A gente não estava indo pro escritório da capitã? Estamos, depois que olharmos aqui. Tentem não quebrar nada. Esse lugar é importante para ela. Nossa! A Nick pintou tudo isso? É demais, né? Nick! Pequenina, apareça! Que tal ser um pum? Rock, você tem o corpo de uma menininha. Consegue entrar ali? Tenta de novo, Quill. Tô preocupado com a segurança da Nick, tá bom? Tenho medo de que ela esteja ferida ou assustada. Ou pior, você pode ver se ela tá ali, por favor. Viu? Foi difícil. Não tô vendo criança nenhuma. Sabia que isso seria útil. Onde arranjou uma chave de acesso da nova? Cuidado, Peter Quill. Na minha experiência, as crianças colocam armadilhas nos brinquedos. Não é da Nick, é meu. A gente vai começar a pegar as coisas dela, porque aí... Não, eu quis... Isso aqui quer dizer alguma coisa? Peraí. Por isso arrastou a gente até aqui? Eu não sei. A gente achava que ia morrer. Ok, podemos nos concentrar em descobrir se a Corel e a Nick estão bem? Elas não estão aqui, então vamos continuar procurando. Mais alguém se sentindo estranho por mexer nas coisas da Nick?
Peter Quill é o pai dela. É obrigação dele se meter em sua vida pessoal. Tô achando que ela não tá aqui, Quill. Deve ter um caminho até o escritório da Corel pela tubulação à esquerda. É, já vi uma abertura. Será que tem uma trava por dentro? Permita-me, papai das estrelas. Entendi essa. Gente, poderiam não fazer piada com isso? Ainda não sabemos se elas estão bem. Sou capaz de me preocupar e rir de você ao mesmo tempo, Peter. Idem. Tenho que admitir, Quill. É impressionante o jeito como a garota conectou o terminal à rede elétrica de emergência. Eu falei que ela é esperta. Talvez Peter Quill não seja o progenitor dessa criança. É, também tô achando. Ela não parece tapada o bastante. Quem sabe ela não puxou mais a mãe? Ela manifestaria ao menos um pouco de imbecilidade. Será que é um traço que surge mais tarde? Aí, Quill, você era esperto quando era moleque e ficou burro depois de velho, é isso? Acho que ele tá ignorando. Elevador que peguei com a Corel e a Nick. Se dermos sorte, talvez elas estejam descendo agora mesmo. Quando é que a gente já deu sorte? Parecendo que não é a sua namorada. Parecia até dela. Só sei que já tô começando a desistir desse elevador. Só pra constar, eu acendei essa missão pra tirar a gente da cadeia. Não por achar que a Nick era minha. Eu achava que o Thanos era um pai ruim. Volta logo, tração! Sempre posso contar tudo. Peter Quill está caindo! Estamos bem, Peter. Nós sabemos lutar. Eu sei. Eu sou... Vamos achá-las. Não se preocupe. O escritório da Corel fica lá em cima? Isso. É só a gente chegar lá em cima. Próxima parada, escritório da Corel. Anda, admite, Quill. Você já tá pirando. Esse negócio de pai ausente tá te incomodando, né? Alguns precisam de anos para compreender a responsabilidade materna. Ou nunca conseguem. Eita, isso não parece nada bom. Houve um confronto aqui. Eu sei, por isso eu reagi assim. Estou reagindo. Olá! Corel? Nick? Parece vazio. Soa vazio. Deve estar escondidas. Já havia esses estranhos escritos na parede? Eu vou tentar acessar o computador dela e ver se eu consigo apagar minha ficha criminal. Rock! Tô brincando. Vou acessar os registros. Quer saber o que aconteceu aqui ou não quer? Tá bom. Nós vamos dar uma olhada por aí. Podem ter deixado alguma pista. Os rabiscos estão em Creed. Este diz... A mãe tudo sabe. Retorno. Esperança.
promessa. Nick! Indícios óbvios de confronto, Peter Quill. É, isso é um péssimo sinal. Ah, apetitoso. O que que é isso? Algum tipo de ameaça? O Conselho Kree exige provas da ascendência da Nick conforme as leis de pureza dos Kree. Que leis de pureza Kree? A Corel também nunca te contou isso? Os Kree são extremamente rígidos quanto às linhagens. Ai, isso parece um problemão. Pra você? Não, pra Nick. Quais são as chances dos Kree estarem envolvidos nisso? O Conselho da Pureza age abertamente. Quando punem alguém, fazem questão que todo mundo saiba. Corel e Nick teriam sido publicamente executadas. A semelhança é considerável. Ela não se parece nada comigo. Ela é azul. Além do mais, por que a Corel não me contaria? Para proteger a filha dela, Peter Quill. Copular com você foi um crime capital perante as leis de pureza dos Kree. Ah, verdade. Então, quando a Corel disse que não devíamos... Ela falou literalmente. Será que foi a Nick que fez isso? Eu sou Groot. Um tipo de máquina de tingir? Tingir o cabelo é comum para os Kree? Só se estiverem escondendo alguma coisa. Ah, nossa, os Kree têm revistas em quadrinhos. Estou surpreso. O Conselho Kree é muito rígido na aprovação de formas de entretenimento. Então isso pode ser, tipo, muito valioso? Quanto é que isso vale, hein? A identidade da Nick tem coisa estranha. Como assim, estranha? Sei lá, como se o sistema tivesse acusado suspeita, não sei. A data de nascimento da garota consta nesses documentos? Ela condiz com o tempo normal de gestação do Kree? Não faço a menor ideia. Beleza, consegui. Mas eu tenho mais notícias, garanhão. Qual é a descoberta? Vem aqui que eu te mostro. Então, o que temos aqui? Nada. Ela é a capitã. Todo capitão tem registros. Você tem, por acaso? Me ouve, não tem mais nada, nada. Parece até que a mente global fez o que pôde para acabar com tudo. Já tentou desligar e ligar de novo? Mas e os backups? Toda nave da Nova tem um sistema central, não tem? Isso, um mainframe Nexus. Se tiver algum fantasma no sistema, a gente pode... Eu sou categoricamente contra. Não são fantasmas de verdade, Drax. São dados. Né? É, mas... aí a gente teria que acessar direto no Nexus. Aí só indo na ponte. A gente só sai daqui quando descobrir o que aconteceu. Bora pro centro de operações. De acordo com o mapa da nave, a ponte de comando deve ser por aqui. Relatório canino. Tem um sacerdote ali embaixo, né? Pelo... ai, droga. Ai, que se dane. Eu vou cair fora. Não.
Olha o canino! Estamos sendo atacados! Por um robô gigante? Um sacerdote esquisito? Por um robô sacerdote gigante esquisito! Controle. Relatório canino. Todos concordam que a igreja está metida nisso, certo? Sem dúvida. Mas fica a questão. De que forma exatamente? Cara, esse robô gigante aguenta muito dano. Ele é tão formidável quanto grande. Temos que destruí-lo. Então, é um sacerdote robô ou um robô sacerdote? Não sei, mas certamente está faltando botar a palavra letal aí no meio. Nem gasta mais vale. O monstro precisa de algo especial. Alguém mais acha que a gente precisa de um robô na equipe? Não confio em nada que não tenha um destino. Faz tempo que não corto alguém. Aí, seu Clark. É, você. Larga-me. Tô doido pra usar um monte de brinquedinho. Peter Quill, permita-me atacar esses tolos. Nossos golpes não surtem efeito. Eu sou Groot. Estamos sendo atacados por um robô gigante? Um sacerdote esquisito? Por um robô sacerdote gigante esquisito? É, isso é um bom top. Relatório canino. Peter, o Drax precisa de ajuda! Então esse negócio faz uma lavagem cerebral nas pessoas? Parece que a gente entrega eles, Tigrão! Pessoal, o que a gente faz com o robôzão? Ele não pode ser o fim, vai ser afirado. Pra cima dele! Sem pena! Demora! Toma aí! Muito bem! Relatório canino! Estamos sendo atacados! Por um robô gigante? Por um sacerdote esquisito? Por um robô sacerdote gigante esquisito! É, isso é um bom tópico pro relatório canino. Soltar carne é muito mais satisfatório! Vem lá! Esse tá machucando ele! Parece que eu tô atirando no robôzão a hora! Hoje eu tô afiada. Reverso caso, vocês precisam treinar furtividade. Ei, não fui eu que quebrei o pino. Que armadura grossa, tá difícil. Estou pronto para destruir. Gigante aguenta muito dano. Acho melhor colocar o sacerdote robô do que robô sacerdote no relatório canino. Sacerdote robô soa melhor. Brutalidade neles, amigão! Alguém consegue identificar os índices nesse negócio? Eu, no momento, estou mais concentrado nas partes que disparam laser. Acabe com ele antes que eu arranque seu olho! Não consigo nem arranhar essa coisa! Linha dele!
laboratório, canino! Está sendo atacado! Por um robô? Por um sacerdote esquisito? Por um robô sacerdote gigante esquisito! É, isso é um bom tópico, relatório canino. Peter, o Drax precisa de ajuda! Protejam-se! Pessoal, o que a gente faz com o robôzão? Ele não pode pegar todo mundo. Vamos lá, gente. Pra cima dele! Groot, pegue tudo que você gosta que a igreja do rei! Eu quebrarei que o mal está envolvida! O sacerdote gigante claramente confirma isso. Eu já cansei dessa esponja de munição! Prende ele! Rocky! Alguém deve achar que essa é a parte mais valiosa da nave! Sei lá, essa história do mundo é cada vez mais esquecida! Marcos, prepare-se! Parece que o cara de faca quente! Promoção à hora! Essa coisa é resistente! Temos que pegar pesado! Eu tô com problema! Alguém me ajuda! Peter! Vai ajudar ele! Te derro uma! Não se separem muito! Até o osso! A gente só precisava... Eu pessoalmente... Olha quem tá flertando com a assassina! Caramba, você tá fazendo nada! Puxa, Groot! Olha o canino! Estamos sendo atacados! Por um robô gigante? Por um sacerdote esquisito? Por um robô sacerdote gigante esquisito! É, isso é um bom tópico pro relatório canino. Então, é um sacerdote robô ou um robô sacerdote? Sacerdote robô soa melhor. Ele é bem forte pra uma máquina velha. A solução é simples! Devemos eliminar o primeiro. Gás de soco! Com prazer! Essa coisa é resistente. Vamos pegar pesado. Não xinga, hora, hora, não adianta resistir. Virou um picadinho. Ele é uma esponja de munição. Temos que contar ao Groot sobre o sacerdote. Robô sacerdote. Eu sou Groot. O Groot disse que o vira-lata não atende. Continua tentando.
Enquanto isso, vamos procurar uma saída. Sério? Aqui é a sala do servidor, né? E servidores contêm dados? Eu não posso conectar um servidor na cabeça. Eu preciso de um terminal central. Você disse que a ponte está do outro lado daquele corredor. Isso vai servir. Muito bem, Peter Quill. Como é que eu vou saber por que o Totó não atende? Continua tentando. De acordo com o mapa que eu vi, o Nexus deve estar logo acima da gente. Quer que eu arremesse o roedor? Não! Vamos lá! Beleza, vamos olhar por aí. Quem sabe a gente acha alguma coisa. E pensar que poderia ter sido evitado se o roedor não quebrasse o vidro. Você culpa ele por isso? O pânico dele foi o que causou a rachadura final. Groot, já conseguiu contato com o Cosmo? Eu sou Groot. Não, nadinha ainda. Beleza, chegamos. Centro de comando. Então esse deve ser o terminal de controle Nexus. Vamos torcer para encontrar alguma coisa útil. Tô pensando que devia fazer as honras, Quill. Isso é estranho vindo de você. Ele deve achar que tem uma armadilha no Nexus. Achou alguma coisa? Só alguns registros pessoais. O que estamos esperando, Peter? Tá. Só tô me preparando psicologicamente. Encontrou alguma informação útil, Peter Quill? Bom, achei uma coisa. Eu sou útil. O Groot quer saber se o Quill está enrolando por medo da responsabilidade com a Terra. Obviamente. Claramente. Não! Bloqueada. Será que a Nick não queria que a mãe dela soubesse dessa chave de acesso que ela me deu? Sem chance do cartão de uma criança enganar o Nexus. E conseguimos. Tá brincando. Isso! Pessoal, conseguimos! Acesse as fichas criminais. Deve ter alguma coisa aqui. Ei, essa não é... A nave mineradora que exploramos na zona de quarentena? É. De quando é essa gravação? O sinal tá mais forte. Estamos perto. Perto quanto? Não sei. Tem muita interferência. Centuria Corel, achei alguma coisa. Ei, o que você... Cuidado! Flash! Ela entrou depois que a gente... É a criatura que devorou nosso monstro. O Rock tem razão. A gente não sabe se é a mesma criatura, nem de onde veio. Ou se o Quill libertou... Aqui pode... Não se... É melhor que sim, né? Não, você deixou elas bem claras. Às vezes, sacrifícios são necessários. Eu precisava conferir. Groot, Quill imbecil. Grande e com a gente, mas onde fica? Passaporte? Nenhum. O cão não tá atendendo. Então tamo preso.
mesmo. Isso. E quanto a mim? Você sabe como é. Se sacrifica pelo time. Eu não venho vou... Venho comigo. Vamos lá, Will. Põe a mão no peito e se joga. Pensa em outro plano. Então, a matriarca mandou mesmo chamar a gente?